Vamos obrigada com ela. Maravilhosa. Ah, maravilhosa sempre. Ó, sabe o que é isso aqui? O que é isso? Não é nada do mal, tá, não, gente? Não é? É o quê? Não, em linguagem de Libras quer dizer I love you, eu te amo. Esse aqui é o I, o I, o L do love e o Y. Do maravilhosa! You. Então é I love you, I love you. Você tá vendo o que é o conhecimento? A gente fala de economia, mas a gente também fala de língua brasileira de sinais. Elaine Basti, no meio dessa discussão sobre como reduzir os juros do rotativo, do cartão de crédito e tudo mais, as empresas responsáveis pelas maquininhas de cartão e os bancos se envolveram numa discussão danada em torno do parcelamento sem juros. E como é que ficaria isso, Elaine? Tá uma super briga aí, Elisa. Tá tendo uma troca de chumbo intensa, né? Pra gente entender essa história, Vamos ver. A gente preparou uma arte pra mostrar como é que funciona a compra parcelada quando a gente faz, né? Então, bom, primeiro, nós consumidores parceladores de compras, né? 75% das compras no cartão são parceladas. Então, a gente vai até a loja, escolhe algum produto, decide se vai parcelar, por exemplo, em 6 vezes, aí a loja vai nos oferecer a maquininha de cartão para fazer esse parcelamento, né? Agora, gente, só para lembrar que não existe parcelado sem juros, isso não existe. É história de carochinha. No preço do produto está embutido 2 coisinhas, o lucro do lojista nessa venda e a taxa de juros que o lojista paga para fazer antecipação de recebíveis, ou seja, o custo dos juros do empréstimo, que em geral os lojistas fazem para antecipar o valor dessa venda parcelada, porque ele precisa desse dinheiro antes. Então ele faz isso e ele é cobrado uns juros dele que ele repassa também no preço do produto. Então a gente está pagando. Parcelado sem juros não existe. Não existe. Não, não existe. Aí a maquininha de cartão, o que ela faz? A loja faz o parcelamento, a maquininha ela vai intermediar a comunicação entre a loja, da loja e a operadora do cartão para que a transação seja concluída, a bandeira do cartão autoriza ou não a transação e manda o recibo para a maquininha. E o banco, em geral, o cartão está associado a um banco, né? Uma instituição financeira, tendo atraso no pagamento, a fatura do cliente cai no rotativo, que hoje está em 445% ao ano. Aí que começa a discussão. Os bancos argumentam que esses juros são altos porque nessas etapas todas aqui, quem arca com o risco de inadimplência é essa ponta aqui, os bancos. Nem o lojista, nem a empresa de maquininha tem prejuízo com os atrasos. E, enfim, aí eles dizem que a inadimplência é alta porque você tem um parcelamento longo, as pessoas se perdem no parcelamento, muitos cartões de crédito na mão das pessoas. Então, por isso, deveria se repensada a maneira como a gente usa o cartão de crédito. E essa briga aí entre bancos e maquininhas para dividir o risco nessas etapas. O risco de inadimplência que existe, que é altíssimo. Você vê o tamanho da gravidade, hein? Da nossa ausência de educação financeira. O que que isso faz com as nossas vidas? Teve até briga. A Associação das Maquininhas de Cartão colocaram uma propaganda falando que os bancos eram contrários ao parcelamento sem juros. E os bancos mandaram, tira essa propaganda daí porque não é nada disso. Tá uma troca de chumbo aí. Por falar em troca de chumbo, como é que o dólar tá nesta manhã? Tá tranquilo? Tá nublado como a cidade de São Paulo? Me conta, minha querida. Elisa, o dólar ele tá em alta aí, bem pouquinho aí, de 0,13%. A gente disse que tá estável, inclusive, sendo negociado a R$ 4,97. Tá variando muito, porque a gente teve feriado na segunda nos Estados Unidos, né? E amanhã vai ser aqui. O volume negociado diminui bastante e isso acaba fazendo a oscilação também aumentar, porque não tem volume. Mas continua aí o sentimento de aversão ao risco no mercado. Os investidores estão saindo de ativos considerados mais arriscados para outros considerados mais seguros, como papéis de renda fixa, títulos do Tesouro Americano. O aumento no preço do barril de petróleo reacendeu a preocupação com a inflação mundial. A Arábia Saudita e a Rússia anunciaram que vão manter os cortes de produção até o fim do ano. Inflação resistente, ciclo de aperto monetário mais longo, ou seja, taxas de juros mais altas e menos crescimento. E, por último, aqui dentro, o investidor continua de olho nas discussões sobre a viabilidade
possibilidade da gente atingir a meta de zerar o déficit fiscal ano que vem. As contas públicas tão negativas, aliás, o déficit primário de julho foi muito, muito pior do que o esperado, foram muito mais gastos, trazendo preocupação aí para o cenário interno. Elaine Basti, traduzindo pra gente esse mundão da economia, minha querida. Obrigada mais uma vez. Obrigada. Nos vemos, ó, todos os dias. I love you. I love aprendendo you. Aqui I love you. Com Elaine Basti.